Ó, aqui tá filmando. Pode filmar. Filma, pode. Vem cá, aqui, ó. Paga. Vem, vem. Ó, fuma. Vem cá. Vem cá. Aqui, daqui, daqui. Sai, sai. Vem aqui. Vem, vem. Dá, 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 dá o pau. Larga, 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 larga. Larga, larga. Fuma! Vem cá, vem cá, vem cá. Agatha, daqui, daqui. Vamos brincar de novo, vem. Daqui. Fuma! Falta nem ter. Ali agora. Vem cá, vem cá, vem cá. Isso, aqui, aqui, vem cá. Aqui, Agatha, vem. Vem cá, vem cá. Vem. Agora eu tô nem de malaconda. Puta, ele vai fazer a coisa bonita. Aqui, aqui outra, vou pegar outra. Vou pegar outra aqui, ó. Vou pegar outra mal. Ó, ó, aqui, ó. Ó, ó, ó. Dá pra ele. Joga, joga ele aqui comigo. Ó, dá pra ele.